E aí pessoal, beleza? Vou gravar um vídeo aqui acelerando a scooter, só para mostrar o ruído do motor, que não é muito, não é lá aquelas coisas, né? Mas só para mostrar mesmo pro pessoal. Ó, velocidade máxima dela, que é fixada em 32 km/h. E o barulho é esse. Eu não sei como vai sair no vídeo, mas não é nenhum absurdo. E rodando também com ela, você acaba nem percebendo o barulho desse motor. Mesmo por conta do barulho da rolagem dos pneus, né, no asfalto, o motor acaba ficando imperceptível, o som dele. Mais uma curiosidade aí.